Primeiro dedo aqui, ó, na mão esquerda. Quinto, né? 5, 2, 1. Aí em seguida, mão direita. 1, 2, 3, 5. Você toca uma nota por vez. Aí vem com a mão esquerda e repete. Mesmas notas. Os intervalos são sétima e nona. Sétima maior e nona. Tá? Ó. Bom sempre você estudar com ritmo, tá? Bota um ritmo. Primeiro lento, depois médio, depois rápido. Agora mais rápido ainda. 3, 4. Ok? Limpou em dó. Agora vamos para dó sustenido, tá? Aí você mantém aquilo de primeiro nível, segundo nível, terceiro nível. Agora mais rápido. E mais rápido. Agora vamos Ré maior. O dedo é sempre o mesmo, sempre a mesma coisa. Dedo 5,